Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem dois simples cartões de ano novo. Se vocês querem aprender, vem comigo! Thank you.
Então, gente, gostaram dos cartões? Ficaram lindos, né? Bem, se você gostou, deixe seu like, comente, compartilhe nas suas redes sociais. Fiquem com Deus. Feliz Ano Novo. Tchau, tchau.